Vamos fazendo agora a observação de pássaro, mais uma aventura aí, um hobby aí que eu quero ter esse prazer aí, né? Mas hoje tá sendo difícil porque o lugar aqui, a região tá difícil de pássaro, mas fiz alguns registros aí. Espero que vocês gostem aí, pra dar um like aí, se inscrever no canal. É o primeiro de muitos, né? Esse já é o segundo já. Passarinhada que eu dou aqui na mata. Eu moro muito perto da região metropolitana e fica é muito difícil de pássaro. Mas em breve vamos um lugar melhor aí e vai ter muitos pássaros bons aí pra vocês curtirem. É isso aí, espero pra vocês se inscreverem no canal aí, dar um like, dar uma curtida legal e na descrição aí tem meus outros canais aí. Um abraço aí a todos e até o próximo vídeo.